Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus. Caríssimos irmãos, para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha culpa e minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, que pela graça de adoção nos tornastes filhos da luz, não permitais que sejamos envolvidos pelas trevas do erro, mas permaneçamos sempre no esplendor da verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da profecia de Amós. Assim fala o Senhor: por 3 e por 4 crimes de Israel não revogarei a minha decisão, porque vendem o justo por dinheiro e o pobre por um par de sandálias, porque esmagam o pó da terra a cabeça dos humildes e confundem o caminho aos pequenos, porque o filho e o pai vão à mesma mulher, profanando o meu santo nome, porque se prostram junto dos altares com as vestes recebidas em penhor
e bebem o vinho das multas da casa do seu Deus. E, no entanto, fui eu que exterminei diante deles os amorreus, altos como os cedros e fortes como carvalhos. Destruí no alto dos seus frutos e embaixo as suas raízes. Fui eu que vos retirei da terra do Egito e vos conduzi durante 40 anos pelo deserto para vos dar em posse a terra dos amorreus. Por isso, eu vos afundarei na lama, como um carro cheio de feno. Então, a fuga não será possível para o mais ágil, nem o mais forte poderá recorrer à sua força, nem o valente terá a vida salva. O arqueiro não resistirá, nem o corredor veloz escapará, nem o cavaleiro salvará a vida. Por mais valente dos heróis, fugirá nu naquele dia. Palavra do Senhor. Que esqueça.
menina, sem haver quem vos salve. Honra-me quem me oferece um sacrifício de louvor. A quem segue o caminho reto, darei a salvação de O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, vendo Jesus à sua volta uma grande multidão, mandou passar para a outra margem do lago. Aproximou-se então um escriba que lhe disse: Mestre, seguir-te-ei para onde fores. Jesus respondeu-lhe: As raposas têm as suas tocas e as aves os seus ninhos, mas o Filho do Homem não tem onde reclinar a cabeça. Disse-lhe outro discípulo: Senhor, deixa-me ir primeiro sepultar meu pai. Mas Jesus respondeu-lhe: Segue-me e deixa que os mortos sepultem os seus mortos. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos, Jesus chama-nos ao discipulado, ou seja, a seguir o seu exemplo. E é claro, nesse chamamento, quando um doutor da lei, um escriba, lhe diz: seguir-te-ei, Jesus diz-lhe: olha que eu não tenho nada. Vires comigo não significa um passo maior na tua carreira, não significa estares mais perto do poder, não significa, de facto, seres maior, significa despojares tudo para aquilo que é o mais importante. E o segundo é o mesmo sentido.
Aquele que diz, deixa-me ir sepultar o meu pai. Esta imagem não quer dizer que Jesus nos diga que não devemos ligar à nossa família. O que significa é que não devemos olhar para o passado. Devemos olhar para o dia que se abre à nossa frente. Para o projeto que Deus abre diante de nós ao convidar-nos para sermos seus discípulos. Não vale a pena agarrarmos às tradições, não vale a pena agarrarmos ao passado, à história, se não for para construirmos algo de novo. Para, a partir do seguimento de Cristo, olhar em frente e saber e estar seguros que em frente encontramos a cruz que nos conduz à glória. E esta é a única certeza que temos. Só alcançamos a glória através da cruz. Jesus vai anunciando este seu destino e alguns discípulos escandalizam-se, outros afastam-se, outros que estavam à espera do Messias político, um Messias poderoso, ficam desiludidos, mas Jesus foi sempre claro. Nunca prometeu riquezas, nunca prometeu grandezas. E, sobretudo, àqueles que podem estar iludidos com isso, é clarinho. As raposas têm as suas tocas, as aves do céu têm os seus ninhos, o Filho do Homem não tem nada. Não tem nada porque está desprendido, porque não está agarrado. E isto tem a ver não com o volume do que temos ou com a quantidade de coisas que temos, mas depende da atração ou do estarmos ligados ou não a isso. Estarmos ligados em demasia às coisas, de tal maneira que elas são um peso na nossa vida. E é isso que Amós alerta o povo de Israel. Os profetas vinham sempre alertar o povo para os perigos e, nos momentos difíceis, vinham-nos chamar a atenção para que aquele não era o caminho da salvação, aquele não era o caminho da vida. E, de facto, quando vemos gente que olha para si, que vê tudo o resto, todo o mundo, como objeto para o seu usufruto, como pessoas para o seu próprio serviço, quando se vê a si próprio como no centro do mundo, o foco de tudo e o resto está tudo em ordem a eles, estamos perdidos, ou essa pessoa está perdida. Se coloca no centro, está perdida. Porque Deus é que é o centro. Portanto, se nos colocamos nós no centro, desequilibramos o mundo, desequilibramos a nós mesmos. Porque Deus é que é o centro, Deus é que é o foco. A aliança com Deus é, de facto, aquilo que dava identidade, dimensão e estabilidade ao povo de Israel. É o focarmo-nos em Cristo na cruz, que preside sempre às nossas celebrações. Este Cristo crucificado e imolado no altar em cada Eucaristia, este Cristo que se dá e alimento, é Ele o ponto de partida. Não somos nós. Não somos nós o centro do mundo. Porque nós somos finitos. Tudo o que é material é finito. Tem um princípio e tem um fim. Só o espiritual é que permanece. Deus, que é amor, sempre existiu e sempre existirá. E, portanto, se nos colocamos no centro, as coisas acabam por se desmembrar. E Amós, é claro, quando fala daqueles que vendem o justo por dinheiro, esmagam a cabeça dos humildes, aproveitam-se da pobreza dos outros, prostram-se no altar com as vestes recebidas em penhor. Ou seja, tudo é ilusão.
Tudo é opressão. Quando nos colocamos a nós, de facto, acabamos por desumanizar o mundo e acabamos por nos desumanizar a nós próprios. Só somos verdadeiramente humanos quando nos integramos nesta relação com Deus e depois na relação com o próximo. Quando nos integramos nesta comunidade cristã, sim, mas humana, na sua base. Porque Cristo é verdadeiro homem e mostrou-nos como podemos ser santos, como podemos salvar-nos. É segui-lo. É olhar para Ele como a razão do nosso ser e deixar-nos entusiasmar pelos projetos que Ele tem para nós. Deixar-nos entusiasmar por esta capacidade de renovar o mundo, de nos renovarmos a nós próprios, da conversão, de nos convertermos, ou seja, nos voltarmos para Deus, para aquilo que é a nossa fonte, para aquilo que é a nossa origem, para aquilo que é o nosso destino, voltarmos-nos para Deus e nele encontrar quem somos, descobrir quem somos em Deus. Descobrir, de facto, a nossa essência de filhos amados por Ele, numa relação que nada pode quebrar, nem mesmo o pecado. Porque mesmo que nós nos afastemos de Deus, Ele continua sempre à nossa beira. E por isso basta um pequenino passo na sua direção para nos encontrarmos com Ele. E esta é a grande maravilha da sua graça, porque Ele está sempre junto de nós. E portanto, quando tomamos a decisão de ir, já Ele ali está, à nossa espera, de braços abertos. E é nele que encontramos a nossa riqueza. Desprendidos de tudo o resto, porque descobrimos que tudo o resto só tem valor quando é colocado nesta perspectiva de Deus, do amor, do bem, de nós para o outro e não do outro para nós. E isso significa convertermos-nos, voltarmos-nos para Deus e voltarmos-nos para os irmãos. Irmãos e irmãs, porque Jesus vai na... Esta breve leitura do Evangelho ainda se pode resumir mais. Segue-me. Peçamos ao Pai que nos inspire a seguir a Cristo e digamos: ouvi, Senhor, as nossas preces. Para que o Pai dê a todos os discípulos de Jesus a graça de o seguirem para onde quer que vá, sem buscarem comunidades nem riquezas, oremos. Ouve, Senhor, as nossas preces. Para que o Pai ensine aos que adoram falsos deuses o ideal de seguirem o seu Filho unigênito e de aprenderem com Ele a conhecer toda a verdade, oremos. Ouve, Senhor, as nossas preces. Para que o Pai ensine ao povo da Primeira Aliança o ideal de seguir Cristo nos seus caminhos e de se converter de seus crimes e pecados, oremos. Ouve, Senhor, as nossas preces. Para que o Pai dê a todos os imigrantes cristãos a graça de amarem Cristo onde quer que vivam e de o escutarem cada domingo na liturgia, oremos. Ouve, Senhor, as nossas preces. Para que o Pai dê às famílias desta paróquia a graça de se alimentarem com o corpo de Cristo e de orientarem todos os atos pela sua palavra, oremos. Ouve, Senhor, as nossas preces. Acolhei, Senhor, as nossas súplicas. Ensinai-nos a escutar o vosso Filho e a segui-lo até ao fim da nossa vida. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Música.
Ora, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, que assegurais a eficácia dos vossos sacramentos, fazei que este serviço divino seja digno do mistério que celebramos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte, por Jesus Cristo, vosso amado Filho. Ele é a vossa palavra por quem tudo criaste. Enviado por vós como Salvador e Redentor, fez-se homem pelo poder do Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria. Para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços e morreu na cruz, e destruindo assim a morte, manifestou a vitória da ressurreição. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Ó santo, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vós.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 E porque nos chamamos e somos filhos de Deus, dizemos com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai-me da paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. Dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão.
Communion shall be received in the hand only. Vossa luz.
Oremos. Concedei-nos, Senhor, que o corpo e o sangue do vosso Filho, oferecidos em sacrifício e recebidos em comunhão, nos deem a verdadeira vida, para que, unidos convosco em amor eterno, demos frutos que permaneçam para sempre. Por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Now I am blessing the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assistir benignamente os vossos servos e fazer que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem de vosso Filho. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças.